lateral vai ficar alinhada com a outra na linha da cintura. Vamos colocar um alfinete. Vamos fazer o mesmo processo na parte superior do zíper. Vamos nos certificar de que tá tudo certinho. Marcar com o alfinete, certo? Na parte de baixo, nós também vamos nos certificar se tá tudo ok. Agora, vamos abrir o zíper. Vamos colocar um alfinetezinho também aqui nesse final.